enfrentamos a maior crise sanitária do planeta, né? Um problema de saúde a nível mundial, um problema de saúde que afetou todas as esferas da nossa vida, né? O pessoal sempre coloca que era um novo normal. Nada em relação ao Covid, apenas sabia que era um vírus com um comportamento diferenciado e muitas coisas aconteceram em todo esse desenvolvimento dessa doença. Veja, a pandemia ela provocou logo de início um problema muito sério de emprego, né? Então houve uma quantidade muito grande de pessoas que perderam o emprego por conta de que muitas atividades, né, econômicas foram suspensas ou mesmo paralisadas. Então, o impacto na economia brasileira foi um impacto muito forte. A vacinação foi a melhor estratégia possível. Como eu falei, a ciência evoluiu muito, exigiu-se de pesquisadores, de grupos, de cientistas para que a gente chegasse no insumo principal que é a vacinação. E a vacinação, graças a Deus, está mostrando sua efetividade hoje. Todos os casos que nós temos hoje ativos, eles não complicam.